Aqui está a peça da Armani Exchange. A haste dela numa cor cinza escuro, com a ponteira do tartaruga fosco. Aqui também o tartaruga fosco. E com fio de nylon, né? Para quem prefere o óculos mais discreto, não chamar tanta atenção, que não pareça tanto no rosto, essa é a peça ideal. Não é uma peça muito grande, tá? Mas serve para todo tipo de rosto, principalmente para os rostos mais quadradinhos, mais retangulares também, triangular, qualquer tipo de rosto fica muito bom. Essa ponteira anatômica dela aqui super confortável, você pode ver aqui. Entre em contato conosco, tire suas dúvidas, enviamos para o Brasil inteiro. Acompanhe estojo, flanela, certificado de autenticidade, arte original.